Boa noite, galera. Ai! Caraca, que susto, cara. Cara, faz isso não, cara. Sério? Tô falando sério, Sério? Não, não. Deu ruim, Qual é, Rebo? Tô falando sério, passou mó sombra aqui, rápida pra caralho. Vamos abrir, abre. Gente, abri. Gente, a gente tá gravando, não faz nada com a gente, não. Oi, galera Kids Fan! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos acampar pela primeira vez na nova mansão Kids Fan. Pois é, nós pensamos bastante antes de fazer esse vídeo e nós decidimos não chamar crianças pra fazer esse vídeo com a gente. Por quê, Rafa? Porque nós vamos acampar do lado de fora da mansão, então é um pouco mais perigoso. Passa carro, passa outras pessoas. Então por isso nós chamamos... Stephanie e Rebo! Oi, gente! E aí, galera? Isso aí, então eles vão participar dessa aventura com a gente, acampar lá fora. Vocês estão preparados? Claro, nasci pronto. Óbvio, gente, sempre estou preparada. Mas e se alguém estranho chegar na nossa barraca de noite e falar assim, ei, o que, que vocês estão fazendo aí? Ou então, sei lá, quiser invadir nossa barraca, o que vai acontecer? Ai, meu Deus. Vamos gritar. Vamos gritar. Não estamos contando com essa possibilidade. É, eu não tava contando. E se isso aqui aconteceu? Pode acontecer isso aqui. Não, não, não. Isso aqui, né? Tem um bicho gigante ali. Ele é loucão, Ele joga e sai correndo, né? Gente, tem um bicho sinistro ali, ó. Gente, ele tá de maluco. Pois é, galera, isso pode acontecer, mas vamos deixar a barraca fechada, né? Vamos nos proteger e se isso acontecer, vocês vão ver. Exatamente, realmente é um problema, os bichos. Pois é, além das pessoas estranhas onde nós vamos acampar, nós também vamos correr riscos, como bicho assim, tipo cobra, a gente já viu gambá aqui. Verdade. Rato. Espero que não capivara, tenha. Capivara. Capivara é bem perigoso, gente. Dizem que ataca, sei lá, não quero pagar pra ver. É, também não. Mas antes desse vídeo começar, vocês têm que deixar muito like, capricha no like. Qual que é a meta pra esse vídeo, gente? 90 mil likes. 90 mil likes. Quero ver se vocês conseguem 90 mil likes. É um desafio, deixa o like. Deixa o like aí porque vocês são sinistros, então capricha no like, se inscreve aqui no canal também pra se tornar um Kids Fan de carteirinha, não é, Rafinha? Isso aí, vem fazer parte da nossa galera, porque vocês vão encontrar muita diversão neste canal. E porque também nós estamos perto de 11 milhões, não tão perto, mas perto. Então se inscreve pra gente chegar logo. E se você quer assistir, se prepare e vamos nessa! Pra gente fazer esse vídeo, a gente precisa do quê, gente? Barraca, comida... Fogão pra fazer fogão. A comida. Como que a gente vai fazer comida sem fogão? Ai, fogão é meio... Acho que a gente tem que fazer fogo ali na... Fogueira, né? É aqui, ó. Pode ser um mini fogãozinho, sei lá, alguma coisa assim. Sei lá, não sei. Eu acho que acampamento é mais fogueira, mas tudo bem. A gente precisa de cobertor, travesseiro, um monte de coisa. Tem coisa que a gente não tem, tipo a barraca, a gente só tem pequena. E como a gente vai passar lá fora, a união faz a força. Melhor a gente ter uma barraca grande. É, porque vai que acontece assim, alguém estranho chega na nossa barraca, minha da Rafa e a Stephanie e Rebo nem ficam sabendo. É, pois é, tem que estar todo mundo junto, porque a gente se junta e fala assim, ei, que é? É, que tu quer aí? Tá doidão, cara? Então vamos lá fazer isso, vamos comprar os nossos equipamentos de acampamento pra passar essa noite, assim, medonha. Mas vamos já, pessoal, onde que a gente vai acampar, né? Ah, é, vamos lá mostrar, vamos. Olha só, gente, essa aqui é a porta da mansão Kids Fan. Chega um pouquinho aqui mais pra dentro, ó, tem esse quintal que é enorme. É escurão, ó, clareei. Dava pra gente acampar aqui numa boa, mas nós vamos acampar bem aqui, ó, fora da casa, aqui fora. Exatamente, galera, bem aqui, e assim. E quando eu saí ali, olha o que eu anotei, vem cá ver. O que que tu anotou? Duas pererecas, rãs, não sei. Ai... Imagina na grama que a gente vai acampar. Tem, olha ali. Ah. Aí, pulou. Caraca, pulou. Que susto que eu tomei, E aí, tem lagartixa ali que você não filmou. Tá? Ah, não quero nem filmar. Lagartixa. Quero nem filmar esses bichos. Então, aqui no quintal a gente sabe que é cheio de bicho. Cheio de sapos. Estão escutando barulho de bicho. Mas tudo bem, nós somos o quê? Corajosos, né? Nem tanto. Nem tanto, mas vamos tentar. É aqui, ó, que a gente vai montar a nossa barraca. É, tem um espaço grandão aqui, né? Tem um espaço bem grande, dá pra gente ficar aqui numa boa, fazer uma fogueira, fazer uma festa, fazer tudo, Isso. Eu vou dormir bonitão aqui, ó. Vai dormir? Ih, que eu fiz? Que é isso? Ai, um bicho já me atacou, gente. Sério. Caraca, o bicho também me atacou aqui. Viu? Eu não falei. Caraca, serião. E galera, a gente tava bem ali, e aqui, ó, três passos depois, a gente já tá na rua.
bem na rua. Qualquer pessoa pode chegar aqui, pessoas estranhas. E olha só como tá escuro, tá muito escuro. Tá muito escuro, clareia um pouco a câmera aí. Muito escuro, olha só. Porque já tá bem tarde, mas a gente tem que correr pra pegar a loja aberta e conseguir comprar o que a gente quer, né? Então vamos. Vamos logo, porque a gente tá demorando muito. Gente, o Luiz tá aqui se balançando, porque a gente tá escolhendo uma barraca pra gente acampar e alguma coisa caiu, o Luiz ficou com medo. Então, a gente tá escolhendo as barracas. A primeira que nós vimos foi essa aqui, que tem uma área aqui de fora, como se fosse uma varanda. Mostra aí pro pessoal, faz o tour. Olha só, gente, tem uma varandinha aqui. Dá pra ficar em pé de boa. Até o Luiz, que é alto, ó. Caraca, dá pra ficar muito de boa. De boa. Só que isso aqui não vem junto, né? A gente tem que comprar isso, né, também. Ah, não, isso aqui não. Faz com colchonete. Tem vários colchonetes lá das crianças. É verdade. Né, pra economizar. E aqui, aqui tem lâmpada, ó. Tem uma lâmpada, gente. Isso aqui eu achei incrível. Olha o Rebô. Vem, Rebô, pra fazer o teste de altura. Aqui, ó, tem uma janela também. Se caraca, a gente quiser falar com os amorinhos. Oi, Rebô. Como tá? Tá tudo bem? Tchau, querida. Isso é maneiríssimo. E a Stephanie tá ali. Stephanie, vem cá, vem cá. Aqui tem outra janela, olha, né, amor? Olha só. Entendeu? É alto assim, caso chova, tá ligado? É? É, porque ele corta no chão. Se eu quiser abrir a janela pra entrar uma fresca. Isso daqui é uma porta gigante, Stephanie. É uma... Olha, gente. Caraca. Pra entrar uma fresca. Olha, aí passa pra cá. Bom, eu gostei muito dessa barraca aqui. Ela é um pouco cara, mas eu acho que vai dar pra fazer o nosso acampamento um pouco mais o perigoso, né, amor? O problema é montar, né? Mas eu acho que dá pra fazer o nosso acampamento. Condições de habilitação. Eu, redução do calor, tecido fresh, diminuindo o calor. Testada sobre chuva, 200 milímetros, não entra. Sobre ducha. Sobre ducha, não é chuva, é ducha. Tudo bem, mas é por causa do... Se você quiser botar debaixo do chuveiro, pode. Vamos fazer isso. Vai demorar muito pra montar isso, vai, não tem ideia. Eu também acho, sério. Bom, mas a gente precisa de uma barraca grandona pra gente passar essa noite de uma maneira diferente. Vai ser mais perigoso, né, amor? Vai ser mais perigoso porque vai ser fora de casa. A gente precisa de algo melhor, Ribô. Aquela barraquinha ali, ó, verde, ó, por exemplo. É. Uma hora montando. Olha essa, gente. Sejam todos bem-vindos. Caraca, essa tem uma parte escura, amor. Sim, essa aqui tem um breuzinho, olha. Não dá pra ver nada. Olha só esse colchão, que incrível. Você tem uma área pra dançar. Tá muito escuro. Para dançar. E a gente pode botar aquelas luzes. O que, que você acha daquelas luzes, Phil? Boa ideia, a gente faz uma festa aqui. Tuts, tuts, vem. E agora, amor? Olha só, isso aqui é um banheiro, gente. Isso é um banheiro? É um banheiro. Olha, gente, pra tu urinar. Faz xixi, olha, nesse negócio xixi... aí? Não. Isso é pra tomar lavar, banho. Pra lavar, pra lavar. Não é pra lavar. Você banho, é pra lavar o corpo? É, é, acho a que pessoa é. Que acampa toma banho no rio, não toma, não? Ah, é, se não tiver rio, toma banho nesse negócio, gente, aí mesmo. Gente, olha que bagulho. Que maneiro, hein? Olha tomando banho. Deve ser tão ruim, né? Então, amor, nós precisamos tomar nossa decisão. Vai ser essa daqui ou aquela lá de trás? Eu que acho é? Que é decisão. Tem que ser tomada e não deve ser dita agora. Deve ser apenas mostrada para o pessoal quando a barraca estiver sendo montada. Então é isso, galera. Nós estamos aqui, nós vamos escolher os nossos equipamentos porque a gente precisa de coisas novas, né? Porque essa noite pode ser perigosa. Verdade. Então nós temos que nos equipar. Vamos fazer isso agora. Vamos fazer isso agora e a gente volta para vocês depois, quando a gente tiver escolhido tudo, né? Tudo, exatamente. Aí vocês vão ver tudo sendo montado, tudo pronto. Vamos lá, galera. Bora, galera! Já chegamos aqui, galera, e olha só, compramos essa barraca gigante. Vocês ainda não sabem qual que é o modelo, mas assim que nós montarmos, vocês vão descobrir. Ela é bem pesada. E tem mais coisa aqui com a Stephanie. Vocês vão ver também, né? É, vocês vão ver tudo, mas, gente. Mas antes, vamos montar a barraca? Vamos montar a barraca, que eu acho que vai ser bem difícil. Mas o moço falou que ia demorar 10 minutos. Eu quero no ver. Máximo, vamos ver. No vamos máximo, ver. Será? No máximo 10 minutos. Tipo, ligar os palitos. Ela parece muito pequena pela embalagem, gente. Mas ela é gigante. Pesada pra caraca. Será que é grande, Stephanie? Gigante, eu acho que é. Sério? E, gente, tem manual. Eita, olha o tamanho do manual. Tira, Rebel. Certeza que é difícil. Olha, cadê, só, cadê? Tem manual. Bom, muito vamos tarde, montar aqui e vamos ver o que acontece. Eu não tô acreditando que isso daqui vai se tornar uma coisa parecida com essa. Pois é, né? Estranho. Gente, calma aí. Primeiro... Ah, tá. O que que o Rebô tá fazendo? Não que, tá tentando quebrar o dente. Quebra o dente. Quebra o dente não primeiro. Não tá imagem. E acabe com o vídeo. Vamos botar ela aqui, gente. Eu sou muito diferente de montar barraca. Ai, Rafinha. Ó, primeiro passo, você abrir a barraca. Mas e o manual? A Rafa já largou o manual, Rebô. Isso é certo? Não é certo? Tá certo. Na prática. Rafa, é muito grande. Olha só, gente, como é que tá a barraca. A gente vai mostrar pra vocês em câmera rápida pra não ficar muito demorado o vídeo, porque parece ser bem trabalhosa. Mas nós vamos tentar e vamos conseguir. Não vamos ter que ligar pro meu pai, pra ninguém pedindo ajuda. Vamos tentar nós mesmos, né, galera? É isso aí.
O Rebo até botou um negócio aqui na testa. Pode ser que isso falte na hora de fazer a barraca e ele esteja atrapalhando tudo. Mas tudo bem, né? Vamos tentar. Ele já pisou no teto da barraca. Ele tá pisando no teto. Ele tá fazendo tudo errado, gente. Tira o Rebo. Galera, eu sou especialista nisso. Sempre que eu ia pro Jeff, eu levava uma barraquinha. Ih, gente, vamos lá. E olha só, gente, como ficou a nossa barraca! Tcharam! Ela é enorme! Vai ali do lado, Stephanie. Olha só, dá pra ficar em pé lá dentro. Vamos entrar? A gente fechou tudo por causa dos bichos. E tem mais coisa que a gente vai mostrar, né, Stephanie? Muita coisa. É uma barraca muito boa, dá pra ficar em pé. Vou entrar aqui, ó. Gente, quase caí. Porque tem um negocinho ali, ó. Olha só, que maneiro. Nenhuma barraca que a gente teve dava pra ficar em pé, né? É verdade, a gente coloca tudo assim, ó. É, tudo assim. Olha aqui, Rafa. Temos uma janela. Não acredito. Temos uma janela. Gente, que isso. A gente pode ver as pessoas passando. Aqui também tem outra, ó. Tem outra janela? Outra. Olha aqui. Olha só, que perfeita. Oi, gente. Oi. Caraca. Aqui é muito grande. Aqui é enorme. Tava escrito que essa barraca era pra quantas pessoas? 8. Eu acho que sim. O outro já até dormiu ali na grama, já deitou. Olha, 8 pessoas? Também não, né, gente? Será que era 8? Tava dizendo que era 8. Era 8 ou 6? 8, 8. Sério. 8? Tava escrito 8. Mas barraca sempre vem além do que a cara. Sempre. Sério? Sempre. Vamos nos aglomerar em pé num canto pra Vamos. Ver? Não tem como. Olha, gente, já tá entrando o bicho. Olha só. Isso, a gente tá deixando... Fecha, tem que fechar. Fecha, Rebo. Fecha! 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 Se fechar, já morreu de calor, né? Não vai nada, porque ela é a nossa janela. E é, que tem janela. É aberto, tá, Rebo? É aberto, pô. Tá achando o quê? Tecnologia! E olha a outra parte nossa ali, gente. Gente, olha só, vamos abrir aqui também, olha. Tá tudo aberto! Gente, a gente não vai morrer de calor. Ah, é só até aqui, tá, gente? Do outro lado também. A gente não vai morrer de calor e não vai ser atacado por bichos. Gente, eu tô muito feliz com essa barraca. E ali também tem uma partezinha e tem como abrir por aqui, ó. Vamos lá mostrar pra eles? Vai pra varanda! Vai pra varanda. Tem uma coisa a falar. O quê? Temos que estabelecer regras de convivência. Por quê? Nada de chinelo aqui dentro. Nada de chinelo, verdade. E aqui, galera, é a nossa varandinha. Sim, nós temos varanda nessa barraca. Olha só que incrível, gente. Aqui que nós vamos fazer nossas refeições, comer, passar pois essa é, noite. Passar essa noite. Ai, que legal. Contar não histórias é. De terror. Parece até um sonho de criança, a gente numa barraca dessa. É verdade. Parece aqueles filmes americanos. Gente, coloca aqui nos comentários se você brinca de acampamento com lençol. Eu brincava com lençol. Eu brincava lençol. Também. Mas isso daí não era acampamento, é cabaninha. Já brincou, Rebo, de cabaninha? Óbvio que não. Não, mas é... Não, é cabaninha, acampamento. É, pra mim é a mesma coisa. Eu acampava na sala. Nossa, era igual exército, pô. Era só ter imaginação. Juro, era igual o exército. Tipo, tava assim, pintava cara, dava capacete. Como se estivesse numa guerra, credo. Eu não, era só uma cabaninha feliz mesmo. Era uma cabaninha com lençol que eu tinha. Eu juntava duas cadeiras, uma de cada lado. Isso, eu também! E também pegava um pouquinho de sofá pra ajudar. Isso, gente. Vocês já fizeram isso em casa? Isso é muito legal. Se vocês ainda não fizeram, experimenta que é muito bom. Comenta aqui embaixo. E tira uma foto, marca a gente quer ver. Sim, no Instagram. Mas amor, agora eu posso mostrar o resto das coisas que nós compramos? Sim! Vamos mostra. Lá, Rebo? Olha, gente, nós compramos esse fogão. É um fogão de acampamento Mano, especial. Compraram um fogão real. Pois é. Como é que liga isso aqui? E a gente ainda perguntou pro moço se dava pra fritar linguiça. E isso que a gente vai tentar fazer hoje. Fritar linguiça de janta eu o nosso jantar. É pra jantar, petisquinho, bonzão. Dá pra fazer marshmallow? A gente pode tentar fazer marshmallow também. Boa ideia. Vamos tentar. E nós compramos uma lâmpada pra colocar lá dentro, né, Rebo? Será que vai dar certo? Será que vai iluminar lá? Ai, que legal! Olha que linda essa lâmpada. Vai lá colocar. Olha, dá até pra fazer baladinha. É meu, ih, não tá encaixando. Calma, calma. Calma, aí, calma. Ai, que legal, gente! Ó. Tunt, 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 tunt. É só uma cor, Felipe, que tem. É não é baladinha, não. Tunt, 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 tunt. Ah, meu Deus!
Agora foi de baladinha. Ah, maneiro. Nós temos um ótimo acampamento aqui. Nós estamos aqui profissionais de acampamento. Mas e a comida? Cadê, gente? A gente não comprou comida, mas nós temos comida em casa. E a gente vai pegar nossos equipamentos. Vamos pegar coberta, travesseiro. Tudo que a gente precisa pra gente não precisar mais voltar em casa, né? É, porque a partir de agora a gente não pode voltar mais. E é aí que o negócio começa a ficar sinistro, né, Rebo? Porque, tipo assim, vai ser só a gente e a rua. E é isso. Tá com medo de quê, cara? Sei lá, você conhece alguém da rua que passa? Imagina alguém passa assim e fala: caraca, aquela barraca lá, vamos pegar pra gente. E aí, vai pegar e a gente vai ficar sem barraca. Rebo se acha Superman, mas... Isso aí, isso cadê aí. A força, Rebo? Então vamos lá, galera. Vamos pegar os nossos mantimentos, coberta. Se você lembra alguma coisa de acampamento que é essencial, que não pode faltar, comenta aqui embaixo que você não esqueceria de jeito nenhum no acampamento. Eu tô preocupada só com o horário de ir no banheiro. Agora, tem que pegar papel higiênico. Papel higiênico? É. Você vai atrás da moita? Ué, Felipe, não, o banheiro... não pode voltar em casa. Não pode voltar em casa, a gente vai ter que ir no banheiro na moita mesmo. É, ah, não. A gente pode ir no banheiro da piscina. Não é, pode. No banheiro ali fora. Não pode, é. Regras são regras. Fechou não. A porta, ninguém mais vai abrir pra gente. Só não, amanhã. Então só vou fazer xixi amanhã, eu, hein? É, então tá, então faça um xixi na última vez. Mas lá dentro. Isso faz mal. Faz xixi é, lá passou, dentro. Acabou de passar um morcego enorme. Do lado da nossa barraca. Eu acho que a gente tinha que pegar alguma coisa pra gente se divertir também aqui, pra gente ficar brincando, porque a gente vai ficar aqui esse tempo todo sem fazer nada. A gente pega o Xbox. A gente fica no celular. Rebo quer pegar o Xbox, mas... Que isso? Não, sem Xbox. Não dá pra pegar Xbox. Eu acho que a gente podia fazer brincadeiras de acampamento. O Rebo tá fazendo essa cara porque hoje tem jogo do Flamengo e estamos proibidos de mexer nessas coisas. É verdade. 10 minutos do Flamengo. Ah, não boa, vou ver boa. O jogo do Flamengo. A gente pode ver o jogo do Flamengo não, enquanto não, vocês... Não, porque é de acampamento. Vocês ficam no Instagram. Sim, jogo do claro Flamengo. Que ah, não. Pode ser. Ah, talvez sim. Brincadeira. É, mas vai passar um pouco vamos do tempo. Vamos fazer brincadeiras de acampamento, vamos. Histórias de terror, essas histórias coisas. Histórias de terror, verdade, consequência. Mas agora vamos pegar a comida que eu tô com fome. Vamos. Então, gente, vamos pegar aqui algumas coisas. Olha só, tem os talheres aqui. É, copos, né, fazer coisas assim que não quebrem, linguiça, que é um bom fazer, petisco. Né? Gente, eu não sabia, mas só tem poucos marshmallows, mas pelo menos vai dar um gostinho. É, dá pra fazer um gostinho. Deixa eu ver o que tem mais aqui, Felipe. Vai levar mais? Ah, sei lá, né, vai que... Leva um biscoito pra noite. Leva esse aqui é ótimo, esse aqui é ótimo. Leva esse daqui também, ó, porque vai que de noite a gente fica com fome. Mas não pode levar muita coisa, porque se deixar vai atrair bicho, hein. Mas a gente fecha tudo, é. Se a gente acorda e tá rodeado de bicho. Caraca, seria engraçadão. Pois a gente precisa só de mais duas seria coisas. Seria engraçadão nada, seria aterrorizante. Mais três coisas, na verdade, que a gente precisa. Coberta, travesseiro. Não, é, isso eu esqueci, mas tô falando da cozinha. O refrigerante, o guardanapo e a panela pra fritar a linguiça. Gente, a panela aqui, ó. Tem essa. Aqui, a panela. É certeza que é só isso. Pega papel toalha, que é melhor do que guardanapo. É, papel toalha. Gente, é muita coisa. Refrigerante. Precisamos pegar o refrigerante, galera. Água. Você quer água? Uhum. Refrigerante, um pouquinho, que tem só. E água. Água. E mais o quê? Acho que foi. Aí eles vêm aqui e pegam as cobertas, né? Tá, boa. Gente, olha só, eles pegaram aqui os sacos de dormir. E Stephanie trouxe mais o quê? Eu trouxe um repelente. Então vamos colocar dentro da barraca? Vamos arrumar aqui. Pra proteger, né? Porque ninguém merece dormir. Aí lá no meio tá lá uma baratinha. Quem ia querer isso? Ninguém, né? Meu Deus, todo mundo olhando, gente. Olha só a visão de quem passa na rua do que a gente tá fazendo aqui, tá? Vou mostrar pra vocês. A pessoa vê simplesmente isso aqui. Olha só como chama a atenção. O Rebo quase caiu igual a mim agora. Eles estão arrumando como aqui dentro. Como que vai ser? Como é que vai ser a arrumação? Vou tirar o chinelo também, né? Ah, vamos colocar assim, é. Todo mundo mas assim. Assim tá errado, né? Olha só, já temos aqui uma cama. O Rebo já tá deitando, não tá boa, prestando. A gente vai comer ainda. Boa noite, galera. Gente, é ainda, vocês já repararam que o Rebo é o primeiro a dormir nos lugares? Sempre, que a gente faz? Sempre. Eita, tu não tem espaço, não. Gente, falaram que era pra quatro pessoas. Pra oito pessoas. Oito. Eu acho que eu vou fazer assim, eu vou puxar todo mundo pra baixo, eu vou botar um assim, ó. É. O que vocês acham? Eu acho boa ideia. Eu vou fazer a comida. Já vai fazer? Tô com fome. Gente, eu vou lá olhar o Luiz fazendo a comida. Vamos ver aqui o que ele tá preparando pra gente. Ele ainda nem ligou o fogo. Ele está com pouco de dificuldade. Não, é porque eu não tô sei usar. Tô percebendo que ele tá com dificuldade. Teve uma vez que a gente já usou um negócio desse aqui no outro acampamento que nós fizemos com as crianças. E foi bem difícil de usar. Pois é. Eu não sei se vai dar certo isso não. Será que isso é uma boa ideia, gente? Stephanie, se pegar fogo aqui.
pegar fogo. Ai, gente, cuidado com isso daí, por favor, né? Gente, melhor trazer um balde d'água. Pega o refrigerante. Refrigerante tá aqui, qualquer coisa. É, refrigerante e água, tem aí. Vai, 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 já tá saindo. Aê, top! Olha só, gente. Já pode botar a panela aí, ó. Já pode, já? Já. Caraca! Gente, que isso? Abaixa aí, Felipe. É muito forte. É muito forte, vai acabar rapidinho. Então já vamos colocar aqui. Que isso, gente? Pelo amor de Deus. Que barulho foi esse? Gente, pelo amor de Deus. Caraca, esse barulho estranho. Acho que é um carro que tá ali, ó. Tá ligado, tem um carro ligado ali. Quem é aquela pessoa? Oh, meu Deus, e agora? O que que nós vamos fazer? O que que nós vamos fazer? Tem um carro estranho ali. Ele tá ligado, parado. Deitando. Por que que o robô tá deitando? Tem um carro estranho ali, ô, gente. Ele tá parado. Oh, tá olhando, tem alguém olhando. Tem alguém olhando, claro. O Luiz já vai jogar toda a linguiça. Não fez barulhinho. Não fez barulhinho porque a frigideira ainda não tá quente. É. Mas tudo bem. Olha só, tem que colocar no chão, sabia? Porque tá quase caindo isso daqui. É, pois é, menino. Bota no chão mesmo. Olha só. Isso. Melhor tirar perto da sacola, posso né? Posso arrumar aqui na sacola? Arruma aí a mesa. Gente, a gente tinha que pegar aqui um lençol enorme, fazer tipo um piquenique enorme pra forrar a grama. Caraca, é mesmo. Pra gente não ficar com... É mesmo, pra gente ficar sentado com bicho. Da grama, gente. A gente tem um negócio desse, a gente comprou, lembra que a gente Cadê? Comprou? Deve estar lá dentro. É o que, Felipe? Eu não tô lembrando. Um lençol assim, todo quadriculado. Nós compramos, era um cobertor até. É sério que você tem? Vocês isso? Não pegaram. Pega lá. Mas tá onde? Tá lá dentro. O cheirinho tá ótimo. Tá bom mesmo. Pronto, galera, nós já pegamos. Olha só esse... Tipo um lençol, mas não é. Ele é mais forradinho, ó. É diferente. Isso aí. E olha só o barulho que a linguiça tá fazendo. Muito bom, mas tá dando certo. Olha quanto olha fogo. Olha o fogo. Olha o fogo, Nelson. Tá pronto, amor? Tá pronta. Vamos colocar aqui, espero que não acerte o mato, imagina. Que delícia! Uau! Vou pegar o refri água aí. Uau! Temos aqui linguiçinha feita do lado de fora da casa? Do lado de fora! Temos! Quem vai ser o primeiro a provar a linguiça? Eu você. Stephanie? Então vai, Stephanie. Então vai. Boa, então vou provar. Vem, moça, tá boa. Muito boa. Reboa? Vai provar não, Léo? É com azeitona. É verdade. Gostosa. Esse fogo foi bem melhor do que fogueira, porque a gente demora séculos fazendo uma fogueira. É. Depois pra apagar a fogueira. Né? Ia ter que tacar água, ia ter que achar madeira, ia ter que fazer esse negócio assim. Galera, já comemos a linguiça, agora é hora da sobremesa, o marshmallow, né? Tava muito boa a linguiça, agora vamos comer o marshmallow. Eu já tô bem satisfeito, já posso dormir. É, eu também, mas ainda tem um espacinho pra sobremesa, claro, né? A Stephanie já tá com o marshmallow. Eu dormi também, tô com sono. Rebô tá cansado. Liga aí, Felipe. Vou dar o close bem bacana. Que isso, Felipe? Caramba. Diminui. Olha. Cadê? Eu preciso também do meu marshmallow. Vamos lá. Olha aqui. Uau. Beleza isso. Olha que beleza esse marshmallow. Eita, tá pegando fogo. Pegou fogo. Felipe, tem que deixar longe. Tem que ir aos poucos. Mas tá bom? Mas tá queimado. Olha. Estava meu tão bom. Sério? Uhum. Ai, queimou também. Ah. Tá bom mesmo, moço? Olha só, ficou muito molinho por dentro. Eu vou até escatar. Ih, vai pegar fogo, hein? Cuidado. Até a técnica. Bom, é verdade que o marshmallow de todo mundo queimou, né, galera? Mas eu acho que agora tá na hora da gente, assim, deixar isso um pouco mais sério. Já tá ficando bem tarde. O que, que vocês acham de a gente fazer um desafio? Desafio? É, um desafio, assim. Desafio do quê, Felipe? Tipo assim, explorar um pouco essa parte aqui da rua. Eu acho voltinha. Uma ideia ruim. Por quê? Porque, assim, a gente já montou nosso acampamento. Se a gente sair pra explorar, alguém pode pegar as nossas coisas. Não, só dois. Dois saem, dois ficam. Eu acho que a gente tem que entrar ali e contar umas histórias de terror.
histórias de terror. É, tem umas histórias boas pra contar. Eu também acho, porque a gente já fez vídeo explorando aqui. É, aí pode ser real. Se alguém também chegar aqui mexendo as coisas, a gente não vai estar. Eita! A gente tem que estar sempre em grupo de quatro, tipo, pra gente mostrar assim, somos fortes. Juntos. Mas então tá, vamos entrar lá na barraca, preparar as coisas pra dormir, e já que falaram de histórias de terror, eu gosto. Vamos lá. Eu não gosto muito não, mas... Ai, tem uma formiga. Ai, para! Tem um bicho. Ai, Felipe, mordeu! Para. Mordeu, para. Droga! Para. Uma formiga me mordeu, galera. Opa, ser repelente. Mas repelente não é pra mosquito? É pra formiga também? Ah, eu acho que era pra formiga também, não, né? Não vou entrar, gente. Entra, Stephanie. Eu que não vou ficar aqui fora. Ah, você vai roubar minha caminha. Galera, a gente deixa todo o resto de comida ali fora. Pode ter bicho. É melhor a gente botar dentro de um saco, né? Eu vou botar dentro de um saco. Ah, não vou fazer isso sozinho, não. Eu vou entrar porque aqui. Porque aí não vai dar bicho, gente. Imagina, aparece uma capivara ali. Caramba. Caraca, gente, é verdade. Azar da capivara. Gente, olha só, a nossa luz super ilumina. Que incrível. Liga aí, Rafa. Boa noite. Ah... Caraca, durmo muito aqui fácil. Só vou ficar com medo das pessoas. Tipo assim, tem como a pessoa abrir de fora, não tem? Tem. Não. Tem sim. Tem? Mas você pode botar um cadeado. Pode travar. Ah, mas a gente não tem isso agora. Já foi, já era. Como que a gente trava? Como, amor? Ó, botei o negocinho pra dentro, mas a pessoa vai conseguir abrir. Vai? Vai, tem que ter uma corda daqui até aqui assim, ó. Travando, né? Mas tipo assim, quem vai de uma barraca de camping... É só ter uma tesoura que corta e entra. É fácil. Carambolas. Por que vocês querem contar história de terror, gente? A gente já tá aqui no terror. Vai contar história pra quê? Gente, eita. Já tem bicho dentro. Tem uma moto passando. Tem uma moto passando. Gente de dormindo. Liga a luz, cara. Pô, cara. Caraca, tá cheio de luz lá fora. Galera, tá cheio de bicho aqui dentro, hein? Não vou. Sério? Nem... Claro, olha ali pro outro lado. Cadê? Lotado. É do lado de fora isso. Não é nada. É sim, é do lado de fora. Gente, jura. É do lado de fora. Gente, eu vou pegar com a minha mão. Não, vou botar cair vocês. Tem um dentro. Não. Pera aí. Tem um que tá dentro. Caraca, do ali, lado ó, de fora. Tá aquele esse lá. Esse que tá dentro, ó. Ó. Mata. Aí eles passam por aqui, gente, olha. Ai, caraca! Eu não queria contar histórias de terror porque eu tenho medo, mas se vocês tiverem uma história boa de terror, eu posso escutar. Vamos começar com o Léo. O Léo falou que tinha uma ótima história de terror. Olha só, o Rebô tem uma de vassouras, amor. Conta de vassouras pro pessoal. Vassouras, pra quem não sabe, é um lugar, né? É um lugar aqui no Rio de Janeiro, vassouras, um lugar de serra, assim. Sim, conta aí o que você tem, vai. O Rebô falou que tem uma história, vai lá, Rebô. Então, vassouras é um município do Rio de Janeiro. Aí quando eu era pequeno, eu ia muito pra lá. Mais uma moto? Por que ficar passando moto, gente? Tô com medo já. É a segunda vez que passa moto. Segunda? É, teve uma hora que passou uma moto com duas pessoas, assim, duas motos direto com duas pessoas. Vum. Fiquei com medo. Mas vai, Rebô, continua. Aí ia pra lá com meus pais, sempre em feriados, no final do ano. Aí era uma época de Natal e Vassouras é um dos municípios mais seguros do Rio. Então, assim, não tem problema você andar de noite na rua. Não tem assalto, não tem violência. Aí quando eu ia da casa da minha avó pra casa da minha tia, tinha um trecho que era só mato e barro. Só que tinha muito sapo e grilo e cigarro, então assim, fazia muito barulho, né? Aí quando tava indo, tava muito escuro, e eu estava muito esse barulho, ficava com medo. Só teve um barulho que era de gente me chamando, meio assim, ó. Sério? É. Mentira. Ai, amor. É verdade. Aí o que eu fazia? Eu saía correndo, só que assim, era 5 minutos correndo, era longo o caminho. Aí teve uma vez que eu olhei pra trás, tinha uma pessoa, longeona assim, me observando. Mas só, então... Assim, escuro. Não dá pra ver a cara, sabe? Era uma pessoa ou era um fantasma? Não sei. Dá pra ver a cara. Será assim. Que era um fantasma? Sei que eu saí correndo e nunca mais fui por lá. Gente. Sinistro. Galera, mas vocês acreditam na história do Rebô? Será que ele tava imaginando? Quantos anos você tinha? Ah, eu tinha 12, 13 anos. Aí já é uma idade que... É uma idade que é verdade, né? As coisas, sabe? Mas eu acho que o medo faz coisas com a nossa cabeça. Por exemplo, às vezes você tá com tanto medo... Que você acaba vendo coisas, porque a sua imaginação é fértil, nosso cérebro é muito misterioso, entendeu? Eu acho isso. É verdade. Você tá com muito medo, e acabou vendo alguma coisa, e aí... Fantástico. É isso. E ó, eu tenho uma história pra contar aqui da mansão também. O quê? Da mansão? É, da mansão? Semana, que fã? Semana passada. O que aconteceu? Assim? Então, o Rebô sabe de uma história que a gente não sabe... De da terror? Da mansão que... Da mansão que... Fala aí. A gente tava no nosso quarto, a Stephanie tava tomando banho. Eu tava lendo o meu livro na cama.
Aí eu escutei um barulho da maçaneta na porta. Alguém tentando abrir por fora. Eu achei que fosse o Felipe, o seu pai. Aí quando eu abri, tava tudo escuro. Todo mundo tinha ido dormir. Não tinha ninguém ali perto, sabe? E por que você não me falou isso? Ah, sei lá. Pra não se preocupar. Isso é um problema pra gente, né? Que a gente fica aí direto na nossa casa de boa, dormindo. De noite a gente fica sozinho. E agora? Agora, eu não sei. Melhor a gente se mudar. Meu Deus, não. É melhor. Que isso? Será que é verdade que o Rebo tá, tá querendo colocar medo na gente, né, Rebo? Tá querendo não, sim, Rebo. Para, eu acho que o Rebo tá querendo colocar medo, mano. Bom, eu acho que agora a gente tem que preparar tudo pra dormir mesmo. Tipo o quê? Escovar o dente? Não vamos. É, não tem gente, como. Gente, eu não consigo dormir sem escovar o dente, é sério. Que... Já vai ter que dormir. Ninguém tem um chiclete, uma bala, por favor. Por quê? É o ato de escovar o dente? É meu ritual. Não, de limpeza, me dá agonia. Olha só, amor, agora eu acho melhor a gente fechar toda a barraca, apagar as luzes lá de fora. Só deixar essa luz aqui acesa, tirar as comidas dali pra não dar capivara. Eu vou ficar aqui dentro, você faz isso? Não, vamos lá comigo. Acho que agora é a hora dos meninos fazerem isso. Ah. Aê, meninos! Por quê? Porque Felipe a gente... fez a comida? Não. É. Então vamos tirar por um pra ver quem vai fazer isso. São quantos? São dois? Não, zerinho ou um. Não, um poupar. Os representantes, eu e Rafa, a gente vai tirar. Vai, Rebo, filma aí. Se eu ganhar, vai a Rafa e a Stephanie. E se eu perder... Rafa, vai, Rafa, por favor. Se eu perder, vai o Rebo. Pra limpar as coisas lá de fora e fechar tudo a bagagem de luz. E tu não vai, não? Não, eu vou, eu e o Rebo. Ah, tá. Rimpa. Parra, doce, assim, já. Yuhu! É de três. Não, é de três. Ai, tá, vai, ímpa. Parra, doce, já. É! Arrotou depois, hein? Arrotou depois, nada, hein? Depois. Vai, Rafa, agora, agora, ímpa. Rafa. Parra, doce, já. É! Mas ó, não, então, não calma nada. Aí, enquanto a gente vai lá limpar as coisas ali... A gente vai dormir. Não, fechem as coisas aqui dentro, tipo, fechem as cortinas, tá? Mas essas cortinas aqui, elas são boas pra gente... Tá é, essas aqui são pra entrar vento, senão a gente vai morrer. Vai deixar aberto, então? Acho melhor. A gente é quase luz, tá a pessoa aqui assim, ó. É, imagina, tem uma pessoa paradona aqui. É melhor, porque a gente tá, não tá vendo, né? Imagina a gente ver uma sombra ali. Caraca. Pode fechar um pouco. Ah, não, pode deixar aquela ali aberta, já que não vai... É, essa daqui é grandona, ó. É, a gente vai deixar essas. Pô, tem, ali é rua, ó. A pessoa da rua vai passar, vai ver a gente. Galera, os meninos já tiraram as coisas. Eu vou mostrar pra vocês. Olha só. Tá bem escuro, gente, ó. Olha ali, eu tô com o Rebo. Eu vi, tá? Eu vi bem antes dele saculejar. É. Porque vocês passaram... Dá mó sombra brava aqui, tá? Eles tentaram nos assustar, mas não conseguiram. Já tá bem escuro, eles recolheram tudo. Pô, tinha muita coisa ali, fiquei até com dor nas costas. Pois é, menino, ainda bem que foram vocês. Nossa barraca. Vamos deixar aqui bem fechada. Tem outro bicho aqui dentro. É um bicho isso? Não, é árvore. É árvore, ah tá. Olha só, amor, você acha que a gente deve revezar, tipo assim? Quem vai dormir mais tempo, menos tempo? Porque tem o medo do lado de fora, né? Ah não, eu quero dormir. A gente vai fazer vigia? Vai ter alguém pra vigiar? Amanhã eu tenho coisa pra fazer, se eu ficar acordada, como é que vai ser? Ah, então vamos todos dormir, seja o que Deus quiser. É, vamos fazer uma oração. Vamos lá, que Deus nos proteja. 1h53 da manhã, vamos gente, dormir, galera. Pelo amor de Deus. Óbvio, vamos dormir, sem noção nenhuma do horário. Daqui a pouco vai, o sol vai nascer, 5 horas da manhã. E a gente tá aqui discutindo, cinco... quem vai fazer vigia. 5 horas da manhã o sol nasce, a gente tá aqui, comendo, contando história de terror. Como é que desliga essa luz que eu esqueci? Aqui, pronto. Desligou a luz, vamos lá, dormir. Essa daqui deixa acesa, é lá de essa fora. Essa é melhor deixar acesa, não vai nem o pessoal ver. Ai, caraca! Pô! O Rebo tá com repelente na pé, no pé da Rafa agora. Por que ele tá fazendo isso, esse garoto? Proteção. Acho que ele tá com problema. É o sono. Boa é noite, amor. Flamengo. Boa noite, filho. Dorme com Deus. Espero que nada aconteça, gente. E é isso. Eu vou me fechar todinha aqui dentro desse casulo pra nada me pegar. Mas você, eu tô com calor, por exemplo. Ah, mas eu fico com calor, mano. Mas fica protegido. É. Eu acho que quem se deu melhor foi o Rebo, porque ele tá naquela posição ali perto da janela. É. Aqui, ó, gente, tem uma rede, tá vendo? Parece eu transparente. Tá melhor na hora de dormir. É, relaxa. É, gente, tá me dando sono. Ah, eu vou deitar também. Vou botar pra despertar amanhã. E é isso. É, acho que nem precisa colocar pra despertar, porque... Vai acordar com o sol, a gente vai, né? Acordar com o sol. Queimando, gente. Queimando o nosso rosto. Boa noite, galera. Ai! Caraca, ele passou susto, cara. Não faz isso não, cara. Sério? Tô falando sério. Falando sério? Filha não, pô. Deu ruim, deu ruim. Para, gente, parou. É filha não. Por que vocês fizeram isso, gente? Qual é, Rebo? Tô falando sério, passou mó sombra aqui, rápida pra caraca. Vamos abrir. Gente, não abre não. Qual é, Rebo? Não abre não. Qual é, Rebo? Gente, a
A gente tá gravando, não faz nada com a gente, não. Como? Caraca, Rebô, tava quase dormindo já. Tu trollou a gente, cara? Claro. Sua trollagem? Não, louco. Aí, tem mó vacilão. Bota ele pra fora. Eu fiquei com o maior medão, bota tá, Rebô? Bota ele pra dormir no gramado, gente. Eu fiquei com o maior medão. A Rafa já tava pedindo, já tava falando com o cara assim, não faz nada, não. É. Caraca. Eu tava aqui falando, é uma gravação, a gente tá gravando. Tem muito bicho aqui, eu não vou conseguir dormir, gente. Faz igual a Rafa, se cobre. Mas o bicho tá dentro do meu bagulho, eu não tô zoando. Caraca, Rebô. Eu acreditei, tá? Tá, vamos dormir agora, vamos dormir. Dormir no meio, porque aqui tem muito aí, não, bicho. Não, quando for de verdade, ninguém vai acreditar e você vai ficar cheio de medo. Quando for de verdade, né? Esse é o mal de mentir, porque quando conta a verdade, já era. Caraca, eu tomei mó sustão. Boa noite, amor. Boa noite, gente, boa noite. Até amanhã, menos pro Rebô, que tá trolando a gente. Tchau, galera. Bom dia, gente. Já amanheceu e tá um calor aqui que vocês não têm ideia. Stephanie já acordou. Oi, gente. Bom dia. Como foi sua noite, Stephanie? Ai, foi até boa. Só fiquei bolada. Você ouviu o Rebô gritando de noite? Mentira, não tem nada. Eu só ouvi uma hora que levantaram, sei lá. Então, o Rebô ficou gritando, eu nem sei o que foi, só sei que eu acordei só essa hora, depois eu dormi. Acorda aí, manezão. Acorda aí, manezão. Acorda, Felipe. Acorda, cara. O pessoal quer te ver. Ah, não. Eu tenho uma coisa pra falar. Eu fiquei com muita vontade de fazer xixi. Pois é. Eu já quero ir logo. E eu quero ir agora, porque... Mas isso é ruim, cara. Porque eu não tava com muita, mas só com um pouquinho. Eu iria no banheiro se estivesse em casa, entendeu? Pois é. Eu iria no banheiro. Gente, tá muito quente aqui. Essa barraca não é pro calor, porque ela não isola o calor, não. Tá quente, parece que a gente tá dentro de um plástico esquentando. Daqui a pouco a gente vai estar pingando aqui. Mas foi interessante passar essa noite. É, não teve muito, assim, risco, né? A gente até ficou de boa. Depois que dormiu, foi tranquilo. Antes de dormir, que a gente ficou um pouco mais de medo. Mas aí dormiu, foi direto, né? Eu acordei. Tu acordou? Acordei, o Rebô me deu um susto. É, o Rebô tava gritando. O Rebô é maluco. Por que o Rebô é maluco? Escreva aí, por que o Rebô é maluco? Loucura. O Rebô é maluco, não. Você tava gritando no meio da noite, nem precisava disso. Rebô imagina coisas, mas vamos sair, vamos ver como tá o dia, né? Gente, eu tô colada. Tá muito calor. Tá muito calor, meu amor. A gente pode dormir agora na cama? Não, agora vamos pra piscina. Ufa! Ai, bebê. Ai. Gente, tá bem mais fresco, já tá mó solzão. Mas foi legal, galera. Se vocês gostaram também dessa noite, desse acampamento, dessa aventura, deixa muito like e deixa mais sugestões de vídeos assim que a gente possa fazer pra vocês. É isso aí, galera. Eu também gostei bastante desse vídeo. Foi, assim, uma aventura. Foi legal, gostei. E se inscreve no canal pra ser um Kids fã de carteirinha e fazer parte da nossa galera. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!